Toma, bora chegando. É a BXC, segunda temporada é plataforma Xbox, oferecimento Simples GPS. A WLF Sports Wolves, a segunda line vem chegando contra o Máquina do Mal. Lá da Guito, grupo 1. Temos também, às 23h30, teremos Black Dragons enfrentando o Medellín. É o grupo 2, rodada 8, Liga BXC chegando pra gente. Vambora chegando! Vem. Tá preparado? Então vem com o Titã! Vambora chegando! Muito boa noite, senhoras e senhores. Vem com nós. Aí é jogão de bola rolando na sua tela. Temos de um lado a equipe And Wolves, e aí na tela ali, ó, o Máquina do Mal chegando. Vamos cortar aqui na tela, corta pra 18, calma aí, 18, torcedores, não queremos cânico. Olha aí, essa aí é a tabela. Agora com a oitava rodada chegando, o Wolves está liderando o grupo 1 junto com o Porto da Vila, Black Scorpions e Asgard. Máquina do Mal precisa ali, ó, ganhar e torcer pra Asgard perder, né, e a Academia também pra passar, ganhar nos 90 minutos, né? Porque senão vai ganhar só 2 pontinhos no máximo. Nos 90 consegue os 3 e chega ali, ó, dá uma coladinha, tem um saldo de gol melhor com que o Asgard, que era o líder da competição e agora tá na quarta colocação. Beleza, senhores? Oitava rodada chegando aí pra gente. Vambora passar os vídeos então. Vídeos aí na tela, bora no vídeo. Boa noite, rapaziada. Aqui quem tá falando é o Família 44, zagueiro da equipe do Máquina do Mal. Hoje a gente vai enfrentar a equipe do Wolf Sport. E tamo junto, rapaziada. Aí o primeiro recado. E agora, todos, vamos gritar aí. Flu! Fala, rapaziada. Muito boa noite. Muricão na voz. Direto do Maracanã. Pra avisar que hoje tem WLF Sports e Máquina do Mal, oitava rodada da BXC. Muricão vai estar aqui, Muricão vai estar no jogo também, meu parceiro. Isso. Valeu, hoje são duas finais, dois é guerra, porra, vamos! Isso aí, hoje é guerra, pô, caraca, ó, eu sou flamenguista, mas fico arrepiado com o clima de futebol, meu amigo. Esse clima de estádio aí do Muricão mandou pra gente, valeu, Maurício.
Muito bom, meu querido, muito bom mesmo. Você vê ali que já vai chegando, rapaziada, já vai naqueles cliques, naqueles cliques. Valeu, Formiga, tamo junto, valeu, Wagninho, boa noite, Andy. Tamo junto, rapaziada, vambora pro jogo aí. Tá chegando, valeu, Maurício, tamo lá, tá na Globo, vem, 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 Cotito, vambora pra cima, vambora pro jogo aí, rapaziada. Na tela eu vou botar o Máquina do Mal na transmissão. Valeu, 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 valeu. Então, bora pro game. Você tem aquele som na torcida, né? Que é bacana aí. O Munição tá na tela pra nós. E a equipe que vai fazer a transmissão é o WF, né? O Wolves, né? Segunda line aí. Então vamos deixar a transmissão partida ali do Munição. Valeu, Munição da Massa! Melhor vídeo, né, Wagner? Que porra, que clima, meu amigo. Eu amo futebol. Bola rolando pra vocês. Então vambora chegando, vambora chegando, vambora pra riba. Lá vem o Wolves pelo flanco esquerdo. Olha essa ambientação de estádio, olha esse clima. Valeu, Maurício. Rei, rei, rei demais, Maurício. Tentativa de bola aqui na canhota. É. Vai voltando ali, família. Ah, só, para com esse negócio aí de voltar pra tu, hein. Senão vou te tirar da transmissão. Bola por cima ali, o Jefferson. Tenta matar no peito. Adriano. Bota atrás ali com o Serbino. Estica essa bola aqui no flanco esquerdo. Vem chegando o Wolves. Aí, Lucas. Cruzamento perfeito. O goleirão saiu pra ficar com ela. Goleirão aí, DDD1. É DDD1 Estados Unidos, né? Olha o Jefferson. Faz o domínio. Tá ali pedindo essa bola. Tá xingando, não. Messi volta lá atrás. Aí, Jefferson. Enzo tenta o toque pelo meio. Recuperação de bola do Wolves. Drogba. Segura que é Drogba. Tá brocando, hein? Tentativa de passe aqui no flanco esquerdo. 6 minutos de bola rolando. Dá o primeiro tempo. Aí, rapaziada, vai dizendo, esse microfone tá alto, tá baixo, tá muito fraco, como é que fala aí? O narrador é uma merda? Aí não precisa falar não, né? Porque senão eu choro. Olha o Vans, ele mete essa bola aqui no bloco esquerdo de defesa, Caio pra Alan, olha como é que vai jogando o Máquina do Mal. Olha o Máquina do Mal, entrando na mente do Wolves. Richard, bota essa bola pro Fábricas, vem na velocidade, ainda ele dentro da grande área. Maurício na cobertura, elástico invertido, Maurício tava ligado. O goleirão Valdez tá ficando com ela. Novamente o Maurício. Passa aqui no flanco direito, vem chegando o Wolves. Olha a troca de passe. Batman tentou achar. Fez a deixa pro Drogba. Elasticou, tentou o toque pra trás. Aí, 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 riu, né, Drogba? Botada de passe boa pro Lucas. Rapaz, eu esqueço aqui na BXC. Eu mandei o replay, né? Eu fiz a configuração aqui. Vou pegar os lances aí já, porque a galera curte, né? Vem chegando. A equipe do Máquina do Mal. Recuperação do Wolves. Vem pela canhota. Cortou o Lucas. Chega pro lado. Foi pro outro. Quem passa em profundidade. Tocou pra dentro. Gol! Confira esse gol do Wolves. Carimba! Carimba! Que o Johan Cruyff ali, na verdade, que é o Johan Cruyff? É o Batman! Olá, o Batman! Oi, Johan Cruyff é o Batman, meu querido! É craque o Batman! Faz o primeiro do Wolfudo! É, o Wolfudo aí, meu amigo, duas lines. Uma tá liderando, a outra tá lidera pra liderar, né? O Lobo comanda, seja na line principal, seja na line em Sports ou na Line Team. Aí Jefferson vem pelo meio, Máquina do Mal. Richard. Tentativa de passe aqui pelo meio. Gullit. Opa, perdeu. Alan faz o domínio. Máquina do Mal vem chegando. Richard de novo. Girada de bola na direita foi boa. Aí Messi já tá de primeiro. Passe por elevação. Confira comigo. Mais uma vez o gol do Wolves. O gol do Batman. Que jogada, hein? Que jogada, hein? Recuperação do Bahia ali, vira o Bahia. Messi, chega pro lado, vem pro outro, Máquina do Mal, vem chegando, já tá no campo de ataque. Jefferson deixando pro Bahia. A Richa tentou fitar ali. O Maurício tentou o passe, recuperação, tá jogando muito bem o Maurício aí na zaga. Alan, 25 minutos de bola rolando no primeiro tempo, tenta ligar a bola na direita, toque. Retirando o Serbino.
O Wolves vem na velocidade no contra-ataque. Lucas também com o Drogba. A bola vai passando aqui para o Batman. Ele segura, perna canhota, chamou na direita. Aí, dançou para cima da marcação. Olha o Batman de novo, estiliga. O passe vai tirando ali a zaga do Máquina do Mal. É, o Wolves líder aí do grupo 1. E aí, você colocou o Batman na sua cartela? É, quantas cartelas você botou o Batman? Quantas cartelas aí você colocou nos jogadores do Wolves? A cara do Mal tentando sair jogando aqui pelo flanco esquerdo de defesa. Alan. Abre aqui no flanco esquerdo. Tentativa de jogada lá pra dentro da grande área. Saiu ali, toque de cabeça, impedimento marcado. Aí de novo na sua tela, o gol do jogo, o gol do Wolves, o gol do Batman. Conversão de bola do Família, ele que mandou ali aquele recado na tela. Alan, na esquerda vem o Vans. Abrigas, tentou passe do Rich. Olha que bola, sai na bandeira grande área. Messi tentou ali o domínio. Goleirão Valdez vai ficando com ela. É o estagiário dormiu, Wagner. Tentativa de passe. Aí Drone estava ligado. Aqui no flanco direito vem chegando o Wolves novamente. Drogba vai para cima da marcação. Ele não teme. Passou pelo primeiro, tenta passar pelo segundo. Alan vai ficando com ela. Equipe do Máquina do Mal. Virando esse jogo aqui no flanco direito. Vai perdendo por 1 a 0. Jogando pelo meio, Alan. Passadinha de passe. E Jefferson girou no flanco direito. O Messi já dá de primeira. Aí vira Bahia. Entra o passe chegando ali, o Máquina do Mal, recuperação do Andy. Já faz uma bicuda essa bola lá pra cima. Domínio da zaga do Máquina do Mal. Messi, toque pro Jefferson. Abriu aqui no flanco direito, forte demais. O Messi tenta chegar, faz o Barrow, chega pro lado, vem pro outro, ainda ele. O toque pro Rich, ali pro Bonito 2. Balançou, gingou, o Cerbino tava ligado. Meu amigo, uma parede. Olha, não entrou na dança, Richard. Recuperação ali, o Fábio sentou. Balançou na frente da marcação, fim do primeiro tempo. Um a 0 para o Wolves. O que você confere conosco no replay. Olha a troca de passe, passe em profundidade. Aí o menino Batman mandou para o fundo da rede. 1-0 para o Wolves. Você vai curtindo aqui conosco, vai deixando seu like na nossa transmissão, vai chegando junto com a gente. Muito obrigado a todos que estão aqui presentes, mandando mensagens. A todos que estão participando da nossa transmissão. A gente está um pouco ali constipado, né? Um pouco na garganta ali, inflamado e tudo e tal. Mas tamo aí, família! Acompanhe aqui conosco, o segundo tempo aí rolando. Aí vambora, chegando bola, rolando pra você. Segundo tempo, é o grupo 1 sendo representado aqui na oitava rodada. Pelo confronto entre o Wolves e o Máquina do Mal. Olha a toca de passe, Richard chegou na direita, Adriano. Vem por baixo ali, tirando essa bola. Olha o Vans, fez ali o Barrow, tentando passar o gol, ele estava ligado. Já pro jogo ali no flanco direito. Drogba. Bota lá atrás ali com o Batman de novo. Ele quem fez o gol que vai dando a vitória pro Wolves. Bola pra dentro da grande área, vem chegando. Balançou o Drogba. O Batman vem pra cima. Bola sobrou pra ele. A batida não saiu. Bola na frente com o Gerson. Vem chegando o Máquina do Mal no contra-ataque. Segura, para, Vans. Tem liberdade, muita. Tem muita liberdade aqui o Máquina do Mal pelo lado esquerdo. É Vans. Aqui pelo meio com o Richard. Vai girando essa bola, vai fazendo aquele U. É um U meio cortado, mas tá fazendo. Passe pelo meio. Fábricas para o Richard. Máquina do Mal aí faz o que quer no jogo até o momento. Primeiro faz o passe por elevação. Conseguiu fazer uma bela interceptação. Aí o corte. O passe não foi legal. O Drogba recupera. Bola lá na frente. O Wolves vem chegando pelo flanco esquerdo. Aí a zaga não quer saber. Bola pro mato, que é jogo de campeonato. Vem bola alçada para dentro da grande área. Perna da direita.
É o Batman da bola. Vai mudando ali pro Drogba. Toque curto. Aí Batman, bola bonita pro Gullit no meio. Vai tirando ali a zaga, Messi vem chegando. Olha o contra-ataque do Magnano Mal. Richard, do grande circo, a bola ficou para trás. E daí ele, liberdade demais aí para o time do Magnano Mal. Vai fazendo Ferroni lá atrás, aqui pro Wolves. Passou, infiltrou, olha o Fábricas. Meu amigo. Oportunidade do Magnano Mal ali, a bola, que isso, ficou sabonetada ali. Aí você confere conosco no replay, que passe do Richard Fábricas. A bola vem meio nas costas dele. É, rapaziada. Tá vindo novamente o Magnano Mal pela canhota. É, será, Wagnerinho? Pode ser que empate. Bola pro Richard. Chama na canhota, vem chegando o Vans. Lá vem o Magnano Mal. Fábricas botou. Gostei da ousadia aí, Fábricas. Olha a pancada. Toma. Bola recuperada, Magnano Mal. Richard bateu. Alto bloque dele. Chegando aos 20 minutos de bola rolando no segundo tempo. É o grupo 2 com o Wolves e Magnano Mal aqui sendo representado. Rodada 8 para vocês. Grupo 1, perdão. Aí, família. Bola aqui na direita. Marcação chegou. Lateral vai ser cobrado pelo Magnano Mal no lado direito do campo ofensivo. Richard. No meio com o Vans. Vem para baixo. Vans recupera a bola ali. O Batman. Tento, passa lá na frente, Alan vai ficando com ela. Pressionada pelo Batman de novo. Magnano Mal tenta sair jogando ali pelo corredor central. Jefferson erra o passe na canhota. Drone estava ligado. Aí Drogba. Volta novamente, o Batman vem novamente pela direita. O toque no meio com o Gullit, vai girando. Lá vem o Wolfes. A bola com o Lucas Abatido em cima da marcação. Vira aí, ó, a jogada do Wolfes. Oportunidade ali batida em cima da marcação. É Jefferson, no grande circo, com muita liberdade. Novamente, estou falando sempre dessa liberdade do Magnano Mal. E tem Bages. Hoje estou nasalado aí. Nossa senhora, Richard. Gullit recupera essa bola. Tentou passar lá na frente. Chirigu, não deu certo. Aí vai voltando ali, família. Alan. O Marcelo Floco direito. Já dá de primeiro para o Jefferson. Segura, para, pensa ainda ele. Camisa 11 da equipe, voltando com o Vini Bahia. Richard. Olha a troca de passes do Magnano Mal, mostrando a qualidade da equipe. O Flocão direito, o Messi. Fez ali, volta ao mundo, ainda ele. Eide vai ficando com ela. Série de bola aqui do Wolfes pelo Flocão esquerdo de defesa. Vai dando certo. Eita, o Adriano. Que isso, meu amigo. Deu o speed lag ali da equipe do Magnano Mal. Olha o Drogba. Passou pelo primeiro, tentou passar pelo segundo. Tiro de meta, um oferecimento sempre GPS. Estreamento e tecnologia, meu amigo. De brincadeira, né? Telemetria, tecnologia. Bola aqui na canhota. Lá vem o Alan, vem chegando. O passe bem feito. O Maurício estava ligado, fez o paredão. Bola aberta aqui no flanco direito. Tentou o domínio, acabou saindo. De bola do Magnano Mal, viu o Vans? Tinha um toque pelo meio. Fábricas já deu de primeira. Richard tenta o passe por elevação. Olha o toque. A bola girada aqui na direita. Tocou pra dentro. Batido em cima do Richard. Ainda ele segurou. Bateu de novo. O Maurício fez aquele autoblock ali do jeito que sabe demais o Wolves. O Batman avançando pela direita. Faz o Barrow. Giga pra cá, giga pra lá. Botou pra cá. Segura essa bola no campo de ataque. O Wolves. Drogba. Mais o Brown vai para cima da marcação. Bola furada aqui. Com o Batman, segura ela. Aí daí ele tentou o cruzamento. Vamos voltando aquele lance lá do Magnano Mal dentro da grande área. Olha aí, hein? Oportunidade dupla. Dois bloques aí do Maurício. Magnano Mal vem novamente pro corredor central com o Alan. Aí o Jefferson tentou o toque ali por cima. O goleiro Valdez estava ligado para ficar com ela. Rapaz, só tivemos gol aí agora. Do Wolves, 1-0. Rodada de jogos magros.
de gols, né? De poucos gols. Vai terminar aí o jogo. Um minutinho de acréscimo. Tenta chegar no maquinando mal. Volta novamente a zaga. Com tranquilidade a zaga. Do Wolves. Fim de jogo. Wolves Sport 1. Maquinando mal. E Sport 0. A torcida do Alfundo aí canta, canta, canta. Grita demais. Fim do primeiro jogo, senhoras e senhores. É, meus amigos. Estamos aí. Estamos aí, hein? Vamos aí, já para os vídeos, né? A gente teve esse jogo começando ali no tempo certinho, 15 minutos, pá, não teve choro, não teve ela. Black Dragons vai enfrentar a equipe do Medellín. Chegou de bola. E você vai conferir aqui conosco, beleza? Beleza, beleza, beleza. Vamos passar os vídeos aí, tudo e tal, vamos trocar uma ideia. Deixa sua mensagem aí no nosso chat. Começou o Red Fox e Ponto da Vila, galera aí, e King Power e Black Scorpions. É, a galera às vezes enfrenta aí nesse probleminha de conexão, né? Servidor hoje, eu vi a galera dizendo que não tava tão legal. E é isso daí, gente. Sempre enfrenta, né? Seja no PS4, seja no Xbox. Às vezes a EA Games, né, deixa ruim. Dá uma hidratada aqui. Pegar os links do próximo jogo. Alô, Xaxá! Links do grupo 2 aí. Pra gente, meu querido. Vou já botar aqui na nossa transmissão. Viu, Zé? Você vai ouvindo ali, né? De fundo. E vendo aí à sua direita os melhores momentos, né? Do nosso jogo. Já vou passar o vídeo aí pra vocês. Vou segurar aqui um pouquinho. E lembrando aí que o grupo 2 a gente tem. Vou botar lá na tela? Vou botar lá na tela. Bota na tela. Aí no grupo 2 temos a liderança também do Wolves. É, o Wolves Line 1. Locomotiva vem na sequência. Joga fácil. Aí com 13 pontos e FDA com 12. A Locomotiva tem 17. O Wolves tem 18. O Wolves tem uma derrota. Apenas uma. Alô, produção. Apenas uma derrota, meu amigo. Tá de brincadeira? É. A Black Dragons vai enfrentar a equipe do Medellín. Medellín tá lá na nona colocação. Somando apenas 6 pontos. É, temos mensagens aí do nosso querido Caipira. Ele que meteu 7, né? Ele que meteu 7. 12 gols aqui na equipe, ele fez 7, tá bom? O Black Dragons vem tentando se recuperar na competição. O nosso primeiro campeão aí da Liga MXC. Campeão da primeira temporada. Tenta se recuperar aí, precisa de uma vitória. É uma vitória boa nos 90 para farmar ali 3 pontinhos, ficar com 15 e adentrar ao grupo de classificação, né? Essa faixa azul aí com os 4 primeiros colocados, beleza? Aí o artilheiro da competição, Drogba com 12 gols, Aristarque com 10, Thiago com 9, Caipira com 8 e Lima com 8 também. Assistência Iago Bom com 11, o Davi com 5, Gustavo também, Richard também com 5 e o Gullet com 4. Melhor pontuador aí, o Aristarque junto com o Wilson. É, olha, o Zito ali da academia também vem chegando forte. Aí o Drogba do Wolves e o Wade também. Bolas Gleis, Gust, Oliveira, The Story, Respect e o Dux. Aí as mais pontuações de defesas, 28 no Mitch, Johnny Viunes com 13, Diego com 15, Khan 14, Valdez também 14, pontuação média dos goleiros ali, Araújo, Lima, Valdez, Thiago, que já, o Thiago tá, alô rapaziada, o Thiago tá procurando o time, hein? Olha a pontuação do menino aí, hein, entre os 5 melhores da competição e estar aí, se não me engano, 2 ou 3 rodadas sem jogar, hein, ainda é bom, não é? A gente vem aí com o link do jogo de Medellín e a equipe do Black Dragons. Vamos mudar aqui na tela, já eu chamo a gente aí. Cadê? Vamos no link do Reboteri. É, Reboteri. Tá na propaganda lá? O Botelli é desse, né? O Botelli é o cara que vem ali na propagandola. E aí, ó. Alô, Botelli.
Vambora chegando aí, rapaziada. Jogou de bola aqui, você vai acompanhando aqui conosco, que tá vindo ali, ó. A BD enfrentando ali um timezinho ali que não sei qual é. E é isso aí, meu querido. Já a gente vem pro jogo de bola. Eu vou passar os vídeos aqui dos meninos. Pedelin, Black Dragons, Pedelin. Pedaço de bola que você vai acompanhar aqui conosco, beleza? Pronto, já temos aqui no Modere. Cadê o bug aqui na dupla? Calma aí, torcedores, calma. A equipe do Medellín também tá metendo 4-0 ali no jogo que estão fazendo, hein? Acho que é amistoso até. Ué, deu ruim aqui do Modere, calma aí, torcedores. Vamos lá, isso, mano. Beleza. O Modere tá dando ruim aqui pra mim. Alô, produção, vamos para o vídeo aí quando a gente vai... Fala, rapaziada! Opa, foi mal aí. Fala, rapaziada, beleza? Só pra avisar que quem quiser ver os idosos amassando geral, liga na BXC TV lá às 11h30 e vê a BD dando aula de bola. Valeu? Isso, Marral. Vai dar BD. A BD, a Marral tá dizendo aí. Fala, rapaziada, Caipira aqui de novo, chamando vocês pra mais um jogo da Medellín na BXC narrado, beleza? No Ultimate 7, eu falei que eu ia brocar, né? Agora eu vou deixar pro Buteri, é contra a BD. E acabou minha cota de fazer gol, velho. Agora não tem mais como. Valeu? Espero vocês lá, 11h30. É, os homens aí falando, meus amigos. Será que vamos ter, não? Vamos ter Caipira brocando aí, não? Tá mandando sua mensagem, o nosso chat vai chegando junto com a gente. De olho no Champol e Asgard, tá dizendo ali o Wagnerinho. Temos aí tempo real, ó. 1-1, Cristálicos e Academia. Black Scorpions 1-0. O KPT? O que é o KPT? Ah, é o King Power. Red Fox perdendo pro Porto da Vila por 2-0. E às 23h30, Champola e Asgardes aí. É, pode dar aí o Asgard, se o Asgard perder, né? Pode ter oportunidade aí a equipe que tá na quarta colocação. Asgard, né? Academia pode passar ali se vencer. Mas a Academia, segundo ali as informações... Cadê? Academia está empatando até o momento, né? Está empatando até o momento. Beleza, senhores? Vamos embora chegando aí, já vai começar o jogo de bola às 23h30 aí pra nós. As equipes já vão chegando aí em cima. Já a gente repassa o videozinho aí. A gente teve no primeiro jogo da noite 1-0 para o WF contra o Máquina do Mal. Opa, que isso, deu ruim. Calma aí, pronto, voltamos aí. Ali a equipe do Medellín já está preparada para chegar para o jogo. Não sei por que aqui do Buteri não tá legal para mim. E a gente vai chegando aí para o jogo da segunda do grupo 2. Você vai conferindo aqui com a gente, beleza? Vai deixando sua mensagem, vai deixando seu like na nossa transmissão aí, hein? Aí já temos Cristálicos 1-1 com a Academia já não vai passar no Asgard. Black Scorpions 1-0 no King Power. Red Fox vai perdendo por 3-0 para o jogo, para o Porto da Vila. Informações aí fechando a rodada do grupo 1, beleza? Então vamos aí chegando junto com a gente. A equipe da Black Dragons aí também vem chegando no lobby para o jogo das 23h30. Vamos lá, vamos pra cima. Aí chegando junto com a gente aí pro jogão do grupo 2, é pra nós. É Liga BXC, importante aí você deixar o like na nossa transmissão, compartilhar também é muito bom, e pra gente levar aí o Proclames, né, pra quem ainda não conhece a modalidade. Bastante importante aí, né, rapaziada? Deixa também seu comentário pra gente interagir, porque aqui a transmissão da BXC é com bastante interação. Deixa o like aí, família!
Vai começar aí instantes, 23 horas e 25, vai começar instantes aí a transmissão do jogo entre Black Dragons e Medellín, beleza? Vou passar aqui na tela rapidinho enquanto a gente tem tempo. Aí o grupo 2, bxctv.net, você pode acompanhar aí a nossa competição, selecionar o seu console. Olha aí, ó, seleciona o console, vai lá em campeonatos, Liga BXC segunda temporada, e você pode curtir, beleza? Vamos lá na Black Dragons. É Black Dragons que teve a vitória por 3-1 sobre a Firewolf na rodada 7. Na rodada 6, jogou contra o Ieras. E a gente, alô produção, tem que ter ali o ver jogo aqui. A gente volta, tem que voltar lá na tela. Vou lá na rodada 7. Aí na rodada 6, ó, cadê Black Dragons? Aí perdeu por Ieras na prorrogação, né? 3 gols ali do Lima. Brocou o Lima aí. Que isso, 3 jogadores a menos? É isso mesmo? Dois jogadores a menos. Vamos voltar novamente aqui na Black Dragons. Teve então uma vitória na 7ª rodada, uma derrota na 6ª e derrota também na 5ª para o Locomotiva. Enfrenta o Medellín hoje e o Wolves na rodada do dia 26, também conhecido, 27, perdão, conhecido como segunda-feira da próxima semana. O Medellín, por sua vez, não tá numa maré muito boa aí não, mas ganhou do NSD por 1-0, ganhou de 7-1 por Criciúma e perdeu para a FTA. Vem mudando aí, né? Esse histórico aí negativo, né? Agora já tem 2 vitórias, vai enfrentar a BD, atual campeão da competição, e depois pega Hienas e Firewolf. Segundo e terça aqui, ó, já estará ali marcado na agenda do Medellín, beleza? Valeu, Buteri, tamo junto, salve, valeu, Maurício, obrigado pela transmissão, show de bola, hein? Show de bola o vídeo que você mandou pra gente, meu querido. Aí vamos voltando pra tela, vamos passar o vídeo de novo da rapaziada, bora passar? Já eu trago aí as escalações, vamos lá, quanto a gente tem tempo. Opa. Rapaziada, cara, eu aqui de novo chamando vocês pra mais um jogo da Medellín na BXC narrado, beleza? No outro 27, eu falei que eu ia brocar, né? Agora eu vou deixar pro Buteri, é contra a BD. E acabou minha cota de fazer gol, velho. Agora não tem mais como. Valeu? Será que ele não tá entregando o jogo? Tá escondendo? Fala, rapaziada. Beleza? Só pra avisar que quem quiser ver os idosos amassando geral, liga na BXC TV lá às 11h30 e vê a BD dando aula de bola. Valeu? Vai dar BD. Aí o Marralva dizendo que vai dar BD. Vai dar BD, rapaziada. Vamos lá, vamos com a gente aí. Vou passar as escalações aqui. O Medellín tá quase completa. Tá chegando ali o Bueno. A gente vai na tela do Medellín. Tem Borges no gol. Vem no 3-1-4-2. Gordex, Luigi e Diego na tríade de zaga. Na volância temos o Darlas, o Gui e o Napoli na meiuca. Na direita o Hyde. O ataque Caipira e Felipe. E o Bueno caindo pela meia canhota. Beleza. E a Black Dragons, Tito. A Black Dragons vem de Enzito no gol. Na volância, Leozinho. Ali o Kubik e o Xirra. Na meiuca temos o Gio Oliveira e Raulzito. No flanco direito, o Magruts. No flanco esquerdo, o Barral. O Gui Brabo junto com o Danielite. Apoiando o Bitério no ataque. 3, 4, 2, 1. É a formação da Black Dragons. Então vambora chegando. E junto com a gente, rapaziada. Deixe seu like na transmissão. Deixe o seu like aqui no nosso canal, se inscreva, porque teremos aí não só a plataforma Xbox, teremos PS4 e muito, muito, muito mais para você, beleza? Isso aqui é BXC, meu querido, é o melhor do ProClubes para você. Aí a galera já tá liberada, já vai começar o jogo aí, só mandar o convite. Vamos ver se a gente pega aqui o link do Buteri, tá lá em 1080 pixels. Tava com problema aqui pra nós. Pronto, agora tá suave. Alô, Buteri. Tamo junto, meu querido. Vou botar aqui na tela o do Buteri, beleza? Talvez tenha uma animação ali da torcida que fica legal pra gente poder
aí acompanhar. Ali o Botelho é matador, Rebotelho no pingou. Pinogou. Rebotelho, pinogou. Não entendi não, Magnei. Não entendi não, meu querido. RF já sabe, né? Zena Pipoquinha, tá dizendo Felipe. Vai dar BD, tá dizendo Felipe Rocha. Valeu, Butério, tamo junto. Já tá bebendo Gatorade. Isso aí, meu querido. Isso aí, tem que estar ali. O que que foi, paiô? O que que houve, meu querido? Deu ruim, paiô? Alô, paiô? Aí o Capira chegando aí junto com a gente. Vambora pra cima, rapaziada. Já teve ali, ó. Você já viu que já rolou, hein? Já rolou. Então bora chegando! Vem comigo! Não foi? Aí, agora foi. Torcedores, calma. A Black Dragons enfrentando o Medellín, Black Dragons. Quem vai? Black Dragons jogando de vermelho com o Man United. Tirou o uniforme do Barcelona? Black Dragons tinha magia quando jogava com o uniforme do Real, né? Valeu de magia! Ai, para! Pô, pai, aí brocou o inverso. Então vambora chegando, a bola rolando aí pra vocês! Aí jogando ao lado direito do seu vídeo, Black Dragons. A sujeira de branco, Medellín. Bola rolando pra você. Oliveira vai girando aqui. Compaixão, Gio. Olha esse padrão aí, ó. Aí a galera que faz transmissão, pega esse padrão aí do Butério, ó. Caixa alta, letra grossa. Bem grandão. Aí o Marral vai chegando. Vai pra cima da marcação. Vem por baixo ali, Luiz. Recupera essa bola, tenta sair jogando. É tiro de meta que favorece a equipe do Medellín. Valeu, Sonaldo. Veio da Coreia, Sonaldo. Olha aí a Colômbia aí. Barral, vem pelo flanco esquerdo. Vai passando a marcação. Luiz recupera essa bola. Vai saindo aqui pelo flanco direito. Acima do passe ali do round. Raulzinho tava ligado. Olha o Gui, pelo meio. Balançou. Gigo, chegou. Barral. Tenta o passe. Luiz tava ligado pra ficar com ela. Interceptação vai saindo com o Gordex. Aqui na flanco esquerdo. Tenta passe por elevação. Bueno. Chegou o toque de cabeça. Dando elite. Segura. Para. Pensa. Toca no meio com o Gui. Raulzinho. A bola sai para dentro da grande área. Toque de cabeça do Luiz. Foi bom. Vamos aí iniciar com os nossos replays. Chegando a Black Dragons. Olha o toque pelo meio. Dani Elite faz o Barrow. Segurou, parou, pensou, limpou de novo. Toque no meio. Ele insiste. Recupera essa bola. Guia batida do Barral. É caixa. Menino apaixonado, é o Marral, fazendo o primeiro dele, primeiro do jogo, primeiro da Black Dragons, é o craque, pega essa, goleirão, eu quero ver essa rede balançar, olha o Marral chegando, raça, soltando o canudo, meu amigo, é desse jeito. Olha, meu amigo, a pancada veio gigante, né? Olha o Gui, dentro da grande área, toque no meio, sai o goleiro, batida Magruz, na trave, que isso? Dentro da pequena área, saiu ali o goleirão Borges. Conseguindo fazer uma bela defesa. É, Wagner, eu falei pra tirar o uniforme do Barça, né? Tiraram. Olha aí o goleirão Borges. Foi lá em cima pra ficar com essa bola. Bueno, pelo flanco ali. Esquerda de defesa, tenta chegar, tenta tocar. Aí o Gui. Passe da meiuca, caipira pro Felipe. Vem pro baixo, recuperação da zaga. Rio. E pro Léo, pelo flanco esquerdo. Recebe novamente a devolução do Gui. Raulzito. Olha o tica-taca. Andou o BD. Carla sentou, toca de cabeça. A bola vai saindo aqui pelo flanco esquerdo de defesa. Da Black Dragons. Alô, Ana Flávia Nekel.
Seja bem-vindo aí ao nosso canal. Aqui é a Liga BXC, trazendo o Pro Clubs. 11 contra 11, cada um no seu console, cada um no seu videogame, mostrando aí o seu jogador, o seu Pro. Respeitando ali nas posições táticas, instruções dos seus managers. O flanco direito vem chegando a Black Dragons. O Magruds. O toque foi bom para o Dan Elite. Ele vai para cima. Tenta o cruzamento. A bola vai batendo. Eu peço perdão a todos, né? Que a gente tá um pouquinho gripado ali. Mas é isso daí. Bola chegando. Cruzamento feito pelo Raulzito. Vai lá no segundo poste, viajou a bola, sobrou dentro da grande área, batida. A bola vem de novo. Aí o Xinja bateu no sem pulo. Botelho tenta um toque de cabeça. A bola vai ficando ali com o goleiro. Foi gol, foi um belo gol, foi um belo gol. Voltou. Calma aí que voltou. Calma, torcedores, calma. Caiu, mas descaiu. Estamos chegando aí. O computador quase explodiu, mas estamos aí. Voltamos. Chegando a Black Dragons. Não teve gol, tá tudo certo. Marral vem pelo flanco esquerdo, bota na velocidade. Lá vem o menino. Ele que fez o gol, que vai dando aí a vitória para a Black Dragons nesse primeiro tempo. Raulzito, toca aí pelo meio. Botelli girou, batida na Elite. Pega Borges. Ainda bem que não saiu o gol, né, Pascal? Raulzito, cruzamento feito, toque de cabeça, a bola vai sendo tirada. É escanteio aí, deu ruim no replay, meu amigo. Olha a bola. Que isso, hein, Borges? Lá vem bola só na parede da grande área. Perna esquerda na bola. Lá vem cruzamento. Olha o Raulzito, cruzou no primeiro poste, Botelho de novo, jogando essa área que deu certo. Ali, né, porque ela foi concluída. É, não teve isto em gol, né, mas foi concluída. Darla, senta o passe por elevação, aqui no flanco direito, Caipira, acha bem o Napoli. Napolitano agora seria bom, hein? É ruim com essa garganta, não dá não. Gui, deu bote, a bola estiligada. Gui, era lá na direita, né? Você achou que o Budelli estivesse no meio, mas ele fez ali, né? Abriu o arco lá no flanco direito, pra poder pegar ali a zaga na diagonal. Danielite. Tentou toque pelo meio, olha o Botelli. Avitando aqui no flanco esquerdo com o Gio. Passe por elevação lá na direita. Inversão de bola, foi boa. Magruz tocou de cabeça aqui, chegou em cima da marcação. Olha só o que ele fez. Olha só o que ele fez, meu amigo. Toma aí, olha o que o Gui fez. Vai mostrando a replay pra gente. Olha o Felipe, tentou passe, o Xirra tava ligado pra fazer a interceptação. Bota na tela que o que fez aí. Olha o Gui, toma, vem. Bem, não me diga, Foucault, hoje é dia de sopa. Ih, esquenta o ferro, passa a minha roupa. Eita, nem vem. Olha, meu amigo. Ai, papai. De novo na tela, vai. Meu amigo. E toma, que é de graça. Eu gosto é disso, meu amigo. Não, tá pensando o quê? Ah, meu Deus do céu. Meu amigo, é disso que o povo gosta. Mais uma vez. Olha aqui. E vem. E dali. E toma. Papai. Vambora pro jogo. Segundo tempo rolando na nossa tela. Vai estudando aí, Wagner. Diego, para o Gordes, aqui no flanco esquerdo, vem chegando. Aí o Bueno, vai pra cima o Medellín. Pede por 1-0, mas é só um golzinho. Pode empatar aí até virar o jogo. Ainda temos 42 minutos ainda pra rolar. Luigi. O passe é pro Gui. A Black Dragons vai dominando ali, ó. Dominando não, né? Vai marcando ali em cima. Praticamente um contra um. Raulzito. Bola aqui com o Daniel. Tenta o passe lá na frente pro Botelli. Na direita, Magruz. Acabou dando de bandeja a bola pro Diego. Opa! Pegaram o Bueno. O juiz mandou o jogo seguir. Toca de cabeça do Luigi.
Bola na direita com o Raid. Vem na velocidade, é tipo Colômbia, tipo Colômbia. Dentro da grande área, quem para o menino, foi pra cima, tenta um toque pelo meio. A bola vai ficando com o Êxito. Que isso aí. Olha como veio, olha como veio. Tocou pra dentro. Aí o Gio tava ligado ali. O Êxito vem por baixo, abafando tudo. Ô, Gustavo, nem fala. Eu iniciei no Proclames ali, né, no... depois de um ano praticamente de pandemia, né? Iniciei ali no, em 2021 com o Proclubs, né? E realmente eram muitas equipes, muitos jogadores. Absurdo. Aí Darlas. Alguém consegue recuperar a bola no meio? Raulzito. Raulzito. Achou o Boteri. Aí ele segura, balança. Aí tocando mais atrás. Eu acho essa... Esse posicionamento, né, as atitudes do Boteri, cara, imprescindíveis para a equipe jogar bem, né? Um cara que não se afoba, sabe muito. Olha só como joga a equipe do Black and Dragons, olha. É, meu amigo. Aulas, né? Aulas. Não é à toa que foi campeã ali da primeira edição. Magruts, o Xinha vai voltando ali a encontrar o caminho da felicidade, o caminho da alegria. A Black and Dragons. Vai botando na roda o tipo Colômbia. Vai botando na roda o Medellín. Diego, subiu de cabeça, a bola ficando com o Bueno. Limpou bonita a marcação. Boa, Bueno, mas acabou ali passando a bola da linha da Cal. E na direita, Dieguito, Napoli. Perde essa bola, recuperação da BD lá no campo direito. No flanco direito de ataque. Tentativa de passe. Daniel conseguiu o domínio. Cruzamento foi feito. Olha o Gio alocando full fighting. Boteri não chega nessa bola. Agora é contra-ataque. Pega agora o Raid. Ele bota na velocidade. Vem pelo flanco direito. Vem. Lá vem. Vai. Tentou passar pelo Raulzito. Gigante ali por baixo. O jogo fica pegado. É desse jeito que a gente gosta. Olha aí, ó. Olha aí. Desse jeito, ó. Toma. É desse jeito que a gente gosta. O Gil vem avançando pelo corredor central. Tem liberdade, chamou na direita. Magruts foi pra cima, por baixo. Bueno, veio perfeito. É escanteio favorecendo a Black Dragons. Joga de uniforme vermelho ali do Marinarer. Gostou do Marinarer? É, meu amigo, aqui é diferenciado. Cruzamento feito pelo House. Toque de cabeça na trave. E no poste, no poste, no poste, na trave. Balança, balança, gêmeo bambu do gol do Medellín. Olha só, meu amigo. E dali. Que isso? Lá vem pelo flanco esquerdo o Rei Boteri. Segura, para, pensa. Luigi vem pro baixo, recuperando muito bem pelo Medellín. Léo. Olha o Gui, conseguiu uma bela interceptação. Raid vem pelo flanco direito. Tentou inverter para a canhota. O Xirra deu mole. Felipe passou pela primeira bola para o Caipira. Segurou. Olha o homem. Ainda ele dentro da grande área. Recuperação de bola foi boa da BD. Foi boa, foi boa. Travou bonito ali o Caipira. Olha. Eita, Caipirão. Bola para o Boteri. 30 minutos de bola rolando no segundo tempo. Ali no flanco esquerdo. Flanco direito, Luigi. Fez a cobrança lateral. Raid. Darlas no meio com o Gui. Vem segurando. Lá vem a Colômbia. Lá vem o Medellín. O Napoli pelo meio com muita liberdade. Passe por elevação. Tocou de cabeça ali o Gubit. Escanteio favorecendo o tipo Colômbia. Cruzamento foi feito. O Zeto chegou dando de soco. Ainda Bueno. Briga demais a equipe do Medellín. Dando elite. Olha o contra-ataque com o Boteri e Danielite. Você já bem conhece, você já bem sabe. Recuperação de bola perfeita do Gui. Luigi. Passe por elevação, foi bola. Vem gol de empate pintando. Xirra dominando o bico da chuteira. Vai mandando essa bola pro alto. Aí, Diego. É, eu sei muito desse... Desse presencial aí, meu amigo. A bola no meio com o Raid. É caixão! Do Medellín! O empate! Aos 80, é pra acreditar, é pra acreditar. Lá vem a Colômbia pra cima da Black Dragons.
Lá vem Medellín. Agora Braquete de Jogos vem tentando no kickoff com o Magruzzo. Toque pelo meio. O Gui, na meia lua, tenta batida. Atirando ali o Dallas. A bola sobrou pro Marral. Ele quem fez o gol que deu ali, né, a vantagem para a equipe da Braquete de Jogos. Recuperação ali, saída de bola do Medellín. A Braquete de Jogos todo no campo de ataque. Marral pisou pro Gui, segurou. Deu volta ao mundo ainda ele. Lá no flanco esquerdo já dá de primeira ali. O zagueirão da Black, Raulzito com o Gil Oliveira. Trocou de passe de Botelli dentro da grande área. Vieram por baixo, recuperação de bola. Saída no contra-ataque do Medellín. E agora, é a hora. É nesse momento que você quer. É nesse momento aí, torcedor da Colômbia, torcedor do Medellín. Olha o que fez aqui o Bueno pelo flanco de esquerdo de ataque. Balançou, xingou. Deixou o corpo estendido no chão, lá vem ele de novo. O toque de primeira pro Caipira, batida, hesitou. O Hesito caiu pra ficar com ela. Fica com essa bola e tenta a reposição lá direto pro Boteri. A oportunidade do Medellín, Hesito caiu pra ficar com essa bola. Contra-ataque lá no flanco direito. Vamos pra prorrogação. Cadê o que o Gustavo falando? É, meu amigo, né, eu sei bastante ainda a fama desse presencial, mas infelizmente ainda não conheci o Proclames nesse momento. NX Felipe nunca será NX de magia. Passe do gordão, fala dele, meu amigo. Não, não sou NX Tito não, meu querido. Esse Tito aí é o outro, é o Tito do The Bronx, né? Sou o outro Tito. Esse aí é o Tito magro, eu sou o Tito gordo. Aí vambora, chegando o segundo tempo. Primeiro tempo da prorrogação, rolando na nossa tela. Bola rolando pra vocês. Muito obrigado a todos que estão presentes aqui na nossa transmissão, deixando aquele like maroto e mandando aquela mensagem aí pra gente, que a gente sempre curte, sempre a gente gosta de estar aí interagindo com você. Aqui, meu amigo, você faz parte, você é quem comanda a nossa transmissão, você é quem comanda aqui na BXC. Flanco direito vem chegando ali a equipe do Medellín. E recupera essa bola, vem chegando a Black Dragon pelo flanco esquerdo. Luigi domina, segura, para, pensa. Lembrando aqui, ó, a todos que não tem empate, não há empate aqui na Liga BXC. Valeu! Valeu, Formiga, tamo junto! Recebe Black Dragon pela direita. O Delete fez o corte de cabeça. Bueno, tá sendo aí caçado em campo Bueno, hein? Gordex. Luigi vem pela direita. Força o passe lá por cima. Aí ajeitada de cabeça do Léo. Volta ali com o Kubit. Lerenzito. Olha a tranquilidade da Black Dragons pra sair. E pelo corredor central com o Raulzito. Tá pedindo lá no flanco direito. Olha o Buteri pisou na bola, chamando a direita. Aí botando na frente ali o Magruz. Bola na frente, ele vem chegando, cruzamento foi feito, vai tirando ali o Gui, a bola com o Marral, chamou, levantou, tentou girar, dá pra ele tirar, Gui domina, a bola fica presa ao corpo dele, Raulzito, chega pro lado, vem pro outro, corta pra cá, segura pra lá, perna da canhota, olha o Magruz, relaxa dentro da grande área, segurou, fez o que isso, fez o Brown, limpou, olha o Gui, tentou chegar, Gui com o Gui ali, meu amigo, o couro tá com medo. Tira NX Felipe, foi ótimo. Bola sai na parede da grande área. Tocou de cabeça. Olha a bagunça que o Magruz fez lá na zaga. Aí o Gui com o Gui. Vem chegando. Aí o Medellín. Raulzito. Bola sobrou pra ele. Gui. Acabou ali trombando com o Bueno. Napoli dentro da grande área. Segurou. Felipe tentou a batida. A bola vai ficando com o Zeta. Fim do primeiro tempo da prorrogação. Lembrando que aqui na BXC não tem empate, meu amigo. Quando tiver empate ali nos 90 minutos, a gente vem para a prorrogação, vai para o pênalti e a cada equipe ali, né, com o empate, garante um ponto. E aí a disputa de mais um ponto pelo vencedor, né, para o vencedor da competição, beleza? Da competição não, da partida. É, tô ligado, Formiga.
Tô ligado, obrigado aí pela sua participação de sempre, meu querido. Obrigado pela participação de todos aqui conosco. Essa Liga BXC, muito prazer. Estamos aí. Aí, o Aú Barral, de um lado, fazendo ali o início, né, o primeiro gol do confronto. E a Medellín chegando aí, dando aquela saída de bola. Segundo tempo da prorrogação. E bola rolando aí pra vocês. Versão de bola lá pra Canhota. Faz o domínio ali. O Luigi. O Tere. Pisou pro Gui. Já tem cartão amarelo. Já abriu bola aqui na Canhota. Cruzamento foi feito. A bola bate na marcação. É escanteio favorecendo a Black Dragons. Vai tentar ali o corner da pequena área. Cruzamento foi feito. Gordex estava lá. Gordex estava lá. Já deu esporra ali na rapaziada. Mais uma vez, jogada em saída no segundo poste. Toque de cabeça para dentro. Vai tirando. Xirra. Leirão Borges caiu para ficar com ela. Já tenta a reposição aqui no flanco esquerdo. Bola passou, vai vir pro Bueno, olha o Caipira, dominou, tá dentro da grande área, fez o Marlon Bueno, vem na jogada, tentando ali o passe mais atrás, era pra ter batido direto. Aí você vai vendo a defesa do Borges. Barral, segura, tenta o passe pro Boteri, Darlan estava ligado no bico da chuteira e recupera essa bola pra equipe do Medellín. Abre aqui na direita com o Raid, ele que fez o gol ali, que deu empate para o Medellín. Segurou, deixou o corpo estendido no chão, Caipira no meio com o Gui. Barral recuperou, lança no contra-ataque o Boteri. Gordex vem por baixo, leu bem a jogada, conseguiu se antecipar ao lance. Darlan, a inversão de bola aqui pro Diego da Canhota, ele recebe a devolução, o passe no meio, olha o Caipira pro Felipe, fez o brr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 
Campeão do primeiro. Só bola aérea que errou. É, meu amigo. Alô, Wad, você gosta, né? Você gosta, né, Wad? Você gosta, né, meu querido? É, meus amigos, só jogou de bola que a gente teve. Agradeço mais uma vez a todos que tiveram presentes conosco na nossa transmissão, a todos que tiveram presentes aí, né, fazendo essa festa grande que a gente sempre manda aí no chat. Valeu, valeu, valeu demais. A Raul vai aparecer no programa segura? Vai, claro que vai. Perdeu, é verdade, Boteri. Valeu, Bruno Borges. Valeu, Ghost. Valeu, rapaziada, junto. Tamo junto aí, família. Peço perdão aí que eu tô ficando, né, ali na salada. Já é normal, né, eu falar pelo nariz, né? Mas hoje tá ainda mais devido aí a essas resfriadas, essas gripes aí, nesse tempo de inverno que é complicado pra nós aqui, carioca, né, meu amigo? Carioca fica complicado, porque tá sempre ali de peito aparecendo, assim, nesse negócio, e pé no chão, mas aí tem que botar uma meiazinha, tem que andar sempre calçado pra não tomar esses resfriados repentinos, né? Valeu, é isso aí, rapaziada. Só jogou de bola que você conferiu aqui com a gente. É a BXC, meu amigo. Valeu, Formiga. Tamo junto. Cadê os resultados? Resultados estavam ali passando ali, né? Vamos ver se tem ali alguma coisa passando. Calma aí. Olha lá, ó. Resultado da rodada 8 e grupo 2. Acabou o Joga Fácil 2x0 em cima do Criciúma. Hienas 3x1 em cima do Firewolf. FTA tomou de 4x0 da Locomotiva. É o trem. E o Wolfs mandou 5x0 em cima da NCD. No grupo 1, a Chambola perdeu para o Asgard 4x1. Asgard voltando aí. E foi isso aí, né? Daqui a pouco deve atualizar ali com os resultados do grupo 1, que já foram finalizados, né? Valeu, família. Tá certinho aí? Mais alguma coisa aí, senhores? Fala pra nós aí. Obrigado a todos que tiveram presença aqui conosco, deixando aquele like maroto aí na nossa transmissão. Valeu, isso aqui é BXC. Família BXC aí fazendo a festa aí. Estamos chegando aí, rapaziada. Valeu demais, muito obrigado. A gente vai ficando por aqui. Agradeço mais uma vez a participação de vocês. Tamo junto. Forte abraço, segunda-feira estaremos aí. É isso? É hoje é quinta? É hoje é quinta. Segunda-feira estaremos aí com a rodada 9 pra vocês. É, meu amigo, a rodada 8 foi hoje. Você sabe, a gente já tá começando ali a chegar na virada de página, né? A começar aí, são 18 rodadas somente. A gente já tá indo pra nona. E aí, meu amigo, começa já a separar quem vai se classificar, quem não vai, quem vai brigar, quem não vai brigar. Fica ligado. Isso, Liga BXC. A gente vai ficando por aqui. Muito obrigado. Uma boa noite a todos. E até a próxima. Valeu, família.